Agora, pessoal, a gente vai pro fervedouro Beija-Flor. É o mais novo fervedouro que nós temos aqui no nosso município de Mateiros. E ele tá sendo muito bem falado. Então, bora ver, né? Bora, partiu! Partiu! Novidades para vocês. Isso, Jalapão, em Mateiros, um novo fervedouro. Beija-Flor. Eu vou te mostrar tudo agora. Estamos no fervedouro Beija-Flor com a Ana Cláudia e ela vai contar tudinho para nós, sabe por quê? É um fervedouro novo aqui no Jalapão, nós estamos em Mateiros e ele é lindíssimo, você precisa colocar no seu roteiro. Eu tô deslumbrada com a beleza do fervedouro. Ai, que bom, a gente fica muito feliz, né, de estar agradando, que o, o fervedor do Beija-Flor, que é o mais novo atrativo aqui do Jalapão, é o Caçulinha, vai fazer 2 meses agora, no dia 20, e a gente agradece, tá, por vocês estar aqui, e o fervedor Beija-Flor é da minha avó, né, mas ela teve a confiança de entregar pra gente, eu sou a neta, ela teve a confiança de entregar pros 10 filhos dela pra tomar de conta, e tá cuidando do Beija-Flor hoje, tia. Oh, que coisa linda! E deixa eu te falar, não é fácil, né? Não, não é fácil. Mas a gente, com muito cuidado, a gente vai conseguindo. Eu fiquei sabendo que o pessoal tá vindo visitar bastante. Assim, são 2 meses, mas tá sendo muito bem falado, tá sendo bem comentado, uma repercussão muito positiva. Sim, são 2 meses que o pessoal tá comentando bastante, falando muito bem. E a gente tá muito feliz de saber que tá agradando os turistas, né? Que vem para conhecer vários atrativos no Jalapão e um deles é o Beija-Flor. E a gente fica muito feliz de tá agradando todos que vêm aqui. E o horário de funcionamento dele? Funciona das 6 às 6. 6 da manhã às 6 da tarde. Domingo a domingo? Domingo a domingo. Domingo a domingo. Então, o dia que você estiver pelo Jalapão, coloque o Beija-Flor no seu roteiro, certo? Faça um convite, pessoal, conhecer o fervedouro da Beija-Flor. Pessoal, a gente convida todos que não vieram de Jalapão, até aqueles que já veio também, mas não tiveram a oportunidade de conhecer o fervedor do Beija-Flor, que volte novamente e venha conhecer o fervedor do Beija-Flor. E aqueles que não teve oportunidade, que venha e ponha no roteiro de vocês o fervedor do Beija-Flor, que eu tenho certeza que vocês vão gostar e a gente está aqui para atender vocês com o maior carinho, tá? Ah, que coisa boa, tá vendo? Dica boa pra vocês. Aqui, ó, aqui em Mateiros, Jalapão, fervedouro novinho, Beija-Flor. Eu continuo aqui no fervedouro Beija-Flor, do lado da Ana Cláudia, mas agora a Débora, da Jalapoeiros, veio trazer novidades para nós, porque eu fiquei sabendo que tá no roteiro do Jalapoeiros, esse fervedouro novinho, novinho, novinho. Novinho. Eu tô muito feliz, né, com esse novo fervedouro, porque vai agregar muito, né, no nosso pacote. Eu pego hoje na mão da Ana Cláudia, porque estamos fechando uma parceria, né? E 2024 já tá com o roteiro, já tudo com o novo fervedouro Beija-Flor. Já estamos agora, assim, agora em 2023 também agregando ele em alguns roteiros e tá fazendo muito sucesso. O pessoal está amando, tá sendo bem divulgado e já todo mundo quando pede o orçamento já fala assim, eu quero ir no Beija-Flor. Então, estamos aqui, né, com uma parceria maravilhosa. Oh, meu Deus, então você já sabe, né? Quer conhecer o Jalapão de uma forma nos detalhes, com todas as novidades? Jalapoeiros, o fervedouro Beija-Flor tá nesse roteiro.